Após tempos difíceis, a retomada dos seus sonhos voltou a ser uma realidade. Estamos vivendo uma era de constantes transformações e você pode ser parte dessa história. Este é o momento de reativar os seus planos de estudar na Irlanda. O país está de portas abertas esperando você para iniciar um novo capítulo na sua vida. A hora de fazer o seu intercâmbio é agora. E com a Ned College, você pode.